Olá, graça e paz, muito bom dia, irmãos e irmãs que acompanham sempre esta programação. Esse é o nosso devocional diário. Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com vocês em todos os momentos. Hoje nós continuamos a nossa jornada aí pelo livro Uma Vida com Propósitos, de Rick Warren. E estamos hoje no dia 36, já caminhando aí para o encerramento desse tema maravilhoso, né? E o tema de hoje, iniciamos o propósito número 5, que é: você foi feito para uma missão. Então hoje nós vamos trabalhar esse assunto, feito para uma missão. E vamos juntos descobrir o que significa esta missão que Deus confiou a nós e como nós podemos vivê-la plenamente. Antes de continuar, já aproveite e deixa aí o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, comenta à vontade aí nos comentários, né? Claro, seguindo o princípio respeitoso, né? Se você não concorda com o que falamos, seja respeitoso, né? Mas comente aí à vontade, você tem a liberdade para comentar, para participar aí de todas as programações da Igreja Discípulos de Cristo, e compartilhe também com aqueles que você conhece, aqueles que são do seu ciclo de amizade, de relacionamento, se é relevante para você, pode ser também para os seus amigos, seus conhecidos. Abra sua Bíblia no Evangelho de João, capítulo 17, versículo 18, onde diz assim: assim como me enviaste ao mundo, eu os enviei ao mundo. Também no livro de Atos, capítulo 20, versículo 24, nós lemos assim: todavia, não me importo nem considero a minha vida de valor algum para mim mesmo, se tão somente puder terminar a corrida e completar o ministério que o Senhor Jesus me confiou. Amados, Deus está ativo neste mundo. Ele não está simplesmente observando, simplesmente de forma passiva, mas Ele está agindo o tempo todo. E Ele nos chama para fazermos parte desta sua obra, desse seu serviço. Esse chamado é a nossa missão. A missão de cada cristão, inclui tanto um ministério, que nós já aprendemos que o ministério é serviço entre os irmãos da fé, quanto uma missão, que é o nosso trabalho de alcançar aqueles que ainda não conhecem Jesus. Então são duas vertentes, né? Primeiro é o serviço, o ministério, entre os irmãos de fé. O outro é o serviço. Eu sempre tenho falado que a igreja tem dois braços. Um braço está estendido para dentro, para ela mesma, né? Que é o braço do ministério, o braço do trabalho. E o outro braço é o braço da missão, que está estendido para fora, para justamente buscar aqueles que ainda não são salvos. E cumprir essa missão é o quinto propósito de Deus para a nossa vida. E nós vamos entender aí o que isso significa e qual a real importância dessa tarefa. O que é a missão de Deus para nós? Deus tem para nós tanto uma missão comum quanto específica. Deixa eu reforçar aqui o entendimento do que é comum, porque às vezes parece que caiu num certo descrédito essa palavra. Comum não é algo simples e menor, não é? Mas comum é algo que é compartilhado. Então, nós temos uma tarefa que é compartilhada com todos os outros cristãos. Ao mesmo tempo em que temos também uma tarefa
uma missão que é separada exclusivamente para nós. Eu quero que você entenda bem isso. Há uma missão comum que é compartilhada com todos, com outros irmãos, e há aquela que é exclusiva nossa. A palavra missão, ela deriva do latim, que significa algo como enviar. Assim como Jesus foi enviado pelo Pai, nós também somos enviados para sermos testemunhas neste mundo. Jesus disse assim: assim como o Pai me enviou, eu os envio. Isso está lá em João capítulo 20, versículo 21. Isso mostra que a missão de Jesus agora é nossa missão. A vida de Jesus, quando nós olhamos de certa forma a vida toda, né? Ela foi conduzida por um propósito muito claro. Desde jovem ele sabia que tinha uma missão, quando ele diz assim: eu me convém cuidar dos negócios de meu pai. E ele vai completar essa missão a vida toda até o fim, quando ele, na cruz, ele diz: está consumado, está cumprido, está concluído. Da mesma forma que Jesus cumpre sua missão de forma eficaz e centrada e focada durante toda a sua vida, a nossa vida também deve ser guiada pela missão que Deus nos deu. Para que nós possamos ser instrumentos dele e possamos mostrar o seu amor ao mundo. Jesus nos chama não apenas para segui-lo, mas para continuar o trabalho que ele começou. Essa talvez seja uma das coisas mais difíceis da igreja entender, e não só entender, mas colocar em prática. Na verdade, é a mais importante. Porque Jesus deu total importância a isso. A grande comissão, a grande ordem que ele dá à sua igreja é: vão e façam discípulos de todas as nações. Esse chamado é para todos, amados irmãos, não apenas para pastores e missionários. Nossa responsabilidade está clara nas Escrituras. Somos responsáveis por levar a mensagem de Deus aos que estão ao nosso redor. A Bíblia nos alerta que nós devemos advertir os incrédulos para que eles também conheçam a verdade. Eu tenho ouvido bastante, em cada lugar que visito, por onde faço cultos, aonde atendemos, né? Eu sei que é uma realidade que a grande maioria enfrenta. Ah, pastor, está difícil, ninguém quer nada com o Evangelho. Mas o fato deles não quererem nada com o Evangelho não nos exime de anunciar o Evangelho. Porque sim, o ser humano é um coração duro, o coração do homem é inclinado ao mal, é enganoso, de fato. Mas o fato dele não querer não quer dizer que eu não deva anunciar. Talvez eu possa ganhá-lo ao longo de muitos anos insistindo com o Evangelho. Então, essa é nossa missão. Independente se o mundo nunca quis Jesus, o mundo matou Jesus. Então, nós devemos levá-lo e anunciá-lo às pessoas, independente se eles estão querendo ou não. Apesar de ser uma grande responsabilidade, é uma honra. Nós podemos ser chamados como cristãos de embaixadores de Cristo, colaboradores no reino de Deus. Olha que privilégio para você. Como eu disse, isso não é privilégio só de pastor, não. Isso é privilégio para todo o corpo de Cristo. Você poder ser chamado de colaborador no reino de Deus. Deus nos deu o privilégio de sermos suas mãos e voz aqui nesse mundo. A missão é urgente.
Jesus disse que precisamos cumprir nossa missão enquanto há tempo, porque a noite se aproxima, quando ninguém mais poderá trabalhar. João 9,4: enquanto é dia, precisamos realizar a obra daquele que me enviou. A noite se aproxima, quando ninguém pode trabalhar. Devemos começar agora, porque a eternidade de muitas pessoas pode depender da nossa disposição em compartilhar o Evangelho. Eu convido você a fazer a diferença na eternidade. Fazer a diferença na eternidade. Nada mais importante nesse mundo do que ajudar as pessoas a encontrarem a salvação em Cristo. A missão de Deus, ela é eterna. Qualquer coisa que construímos nesse mundo é temporária, mas levar pessoas para Cristo tem valor eterno. Nós falamos sobre construtores, né? Pessoas que têm grande facilidade de construir, de gerar riqueza. E falamos sobre construtor no reino de Deus. Olha que coisa gloriosa é você poder investir para a eternidade. Investir em algo que vai te dar dividendos por toda a eternidade. Porque todo o dinheiro que conquistamos aqui, tudo que nós conquistarmos aqui ficará aqui. Mas tudo aquilo que nós investirmos no reino de Deus, tudo aquilo que nós fizermos em prol do trabalho missionário, do trabalho de ganhar pessoas para Cristo, isso vai ecoar por toda a eternidade. Pensa que coisa gloriosa. Eu te convido a fazer investimentos de longo prazo. Investimentos que vão durar a eternidade. Agora preste bem atenção, porque você não precisa deixar o seu trabalho, mudar radicalmente sua vida para poder servir a Deus e cumprir sua missão. Porque Deus quer que você compartilhe o Evangelho aonde quer que você esteja. Ele quer que você compartilhe o Evangelho aonde quer que você esteja. Seja como estudante, trabalhador, mãe. Você tem filhos? Olha aí a oportunidade de ensinar o Evangelho a seus filhos. É um dever, é uma obrigação. Deus te deu essa mente totalmente sem nenhuma configuração, né? Um HD formatado, zerinho, para que você possa semear ali a semente do Evangelho. Então, não perca essa oportunidade, mãe. Ganhe seu filho para Cristo, enquanto ainda há tempo. Qualquer outra função, nós temos oportunidades diárias de falar do amor de Deus. Agora, é claro que cumprir nossa missão vai exigir que a gente abandone alguns planos pessoais e assuma os planos de Deus para a nossa vida. Olha, você não pode acumular com outras coisas que gostaria de fazer. Você deve dizer do mesmo jeito que Jesus disse em Lucas 22, 42: não seja feita a minha vontade, mas a tua. Submeta seus privilégios, expectativas, sonhos, planos e ambições a Deus. Ao invés de fazer orações egoístas, dizendo assim: Deus, abençoe o que eu vou fazer, o que eu quero fazer. Eu quero convidar você a virar essa chave e viver o propósito de Deus na sua vida. A sua oração muda também. Em vez de dizer: Deus, abençoe o que eu quero fazer, você vai dizer: Deus, ajude-me a fazer o que o Senhor está abençoando. Entregue a Deus uma folha em branco com seu nome assinado embaixo e peça para Ele preencher. Romanos capítulo 6, versículo 13, a parte B do versículo, diz assim: antes ofereçam-se a Deus como quem voltou da morte para a vida, e ofereçam os membros dos seus corpos a Ele como instrumentos de justiça.
Quando nos comprometemos com a missão que Deus nos deu, experimentamos a bênção e algo muito maior, a presença. A presença de Deus de maneira especial. Jesus prometeu: busquem o reino de Deus em primeiro lugar, e todas as outras coisas serão acrescentadas. Isso está lá em Mateus capítulo 6, versículo 33. Amados, eu quero terminar esta programação, porque cada dia é um resumo de um capítulo, né, desse livro, é uma vida com propósitos, mas essa parte final desse capítulo não tinha como eu simplesmente resumir, então eu desejo ler na íntegra, não é, o relato do pastor Rick Warren acerca de seu pai, da partida de seu pai. Eu quero que esse relato encoraje a cada um de nós a cumprir nossa missão dia após dia. Preste bem atenção no que ele diz. Abre aspas. Meu pai foi um pastor por mais de 50 anos, servindo principalmente em igrejas pequenas da zona rural. Ele era um simples pregador, mas um homem com uma missão. Sua atividade favorita era levar voluntários, equipes de voluntários ao exterior a fim de erguer igrejas para pequenas congregações. Durante sua vida, papai ergueu mais de 150 igrejas por todo o mundo. Em 1999, meu pai morreu de câncer. Na última semana de vida, a doença o mantinha acordado em estado de semiconsciência quase 24 horas por dia. Quando sonhava, falava alto sobre o que estava sonhando. Sentado ao lado de sua cama, aprendi muito sobre meu pai, apenas escutando seus sonhos. Ele revivia seus projetos de construção um após o outro. Certo dia, já próximo ao fim, enquanto minha esposa, minha sobrinha e eu estávamos ao seu lado, papai ficou subitamente agitado e tentou levantar-se da cama. Logicamente, ele estava muito fraco, e minha esposa insistiu em que ele voltasse a se deitar. Mas ele insistia em tentar sair da cama, e então minha esposa acabou por perguntar: Jimmy, o que você está querendo fazer? Ele respondeu: tenho de salvar mais um para Jesus. Tenho de salvar mais um para Jesus. Tenho de salvar mais um para Jesus. E ele começou a repetir essa frase sem parar. Na hora que se seguiu, ele provavelmente repetiu a mesma frase mais de 100 vezes. Tenho de salvar mais um para Jesus. Quando me sentei perto de sua cama, com as lágrimas escorrendo, inclinei a cabeça para agradecer a Deus pela fé de meu pai. Naquele momento, papai estendeu o braço, pôs sua frágil mão sobre minha cabeça e disse, como se estivesse me comissionando: salve mais um para Jesus. Salve mais um para Jesus. Pretendo que esse seja o lema do resto da minha vida. E também o convido a considerar esse objetivo o foco de sua vida, porque nada fará diferença maior na eternidade. Se você quer ser usado por Deus, deve se importar com o que mais importa para Deus. E o que mais importa para Ele é a redenção das pessoas que Ele fez. Ele quer que seus filhos perdidos sejam encontrados. Nada interessa mais a Deus. A cruz prova isso. Eu oro para que você esteja sempre atento, a fim de alcançar mais um para Jesus, de maneira que no dia em que você estiver diante de Deus, você possa dizer: missão cumprida. Fecha aspas. Que coisa maravilhosa. Que isso te encoraje. Isso te encoraje a fazer a cumprir a sua missão. Pensando sobre o seu propósito, o tema de sua reflexão hoje é: fui feito para uma missão. O versículo para memorizar, Mateus 28, 19 e 20, portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a obedecer a tudo que lhes ordenei. Eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. A pergunta para você meditar ao longo desse dia: que temores me impedem de cumprir a missão da qual fui incumbido por Deus?
O que me impede de contar aos outros as boas novas do Evangelho? Pense nisso. Querido Deus, eu te agradeço por esses ensinos maravilhosos, por esses testemunhos que nos encorajam a cada dia mais lutar e trabalhar a fim de cumprir a nossa missão. E peço que cada irmão que participa conosco dessa programação também possa ser alcançado por esse desejo, Senhor, de cumprir aquilo que Deus planejou para cada um deles. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe. E até a nossa próxima programação devocional diária aqui, segunda-feira, né? Segunda-feira estamos de volta. E na live, né? Nós temos aí a programação amanhã. Amanhã nós temos o culto aqui em Curitiba. E convidamos você a participar conosco desta programação amanhã às 19 horas e domingo 9 horas da manhã. São os cultos transmitidos aqui diretamente de Curitiba. E segunda-feira, dia 11, nós temos culto ali em Juquiá, interior de São Paulo. Vocês que são da região são convidados a estarem ali conosco. Deus te abençoe e até a nossa próxima transmissão aqui, o Senhor permitindo. Até lá.